Oi gente, tudo bom? Hoje eu vim mostrar pra vocês uma maquiagem com apenas 5 produtos, pra ser uma coisa bem rapidinha, pra você fazer quando tá com pressa, ou pra quem não gosta de muitos passos pra fazer no dia a dia mesmo. Então vamos lá? Hoje eu vou começar com um corretivo. Eu vou usar esse aqui que é o da NARS. Esse é o Radiant Cream Concealer. Ele é na cor Vanilla. Eu vou aplicar aqui nas olheiras. Aonde tiver um pouco mais de vermelhidão aqui ao redor do nariz. E um pouquinho aqui pra iluminar. Só o restinho mesmo do aplicador. Vou pegar um espelhinho aqui pra poder ver melhor. Então a gente vai espalhar esse corretivo trazendo do meio pra fora, pra ficar uma cobertura bem natural e parecer que você acordou assim com a pele maravilhosa. É um ótimo truque pra quem não gosta muito de base ou às vezes não quer passar muito produto na pele pra deixar a pele respirar mesmo. E é uma coisa que eu faço muito. Pra esse truque, é bom você usar... Eu tô olhando aqui pra baixo que o meu espelho tá aqui, tá? Pra esse truque, é bom você usar um corretivo que seja bem o tom da sua pele. Que ele não seja tanto pra iluminar. Porque a gente sabe que a maioria das pessoas usa o corretivo de um tom um pouco mais claro pra realmente dar uma iluminada na base, dar uma iluminada no rosto. Pra esse truque, é bom usar um corretivo bem no tom da sua pele, que aí ele não fica com um aspecto de artificial, ele realmente fica uma coisa mais natural. Se você achar que precisa aplicar em mais algum lugar, aplica mais um pouquinho. É sempre bom ir de pouco em pouco pra realmente fazer uma camada bem fininha. Eu vou aplicar um pouquinho aqui embaixo e mais um pouquinho aqui, porque eu tô um pouquinho vermelha aqui na bochecha. E espalha bem. Ó, pra mim já tá uma cobertura ótima, eu já fico contente com o que tá, porque eu consegui dar uma disfarçada na olheira, na vermelhidão, mas ainda tá uma pele bem natural, bem acordei assim, linda como dizia. E você fica também com a pele mais... você consegue transpirar melhor, porque não tá com muitas camadas. É realmente uma ótima maquiagem. É só pra dar aquele tapa no visual, sabe? Então, o primeiro produto foi o corretivo e o segundo produto que eu vou usar vai ser um gelzinho pra sobrancelhas. Esse produto, ele é muito preferência pessoal, porque tem gente que não gosta de corrigir a sobrancelha, tem gente que gosta de usar pastinha, tem gente que gosta de usar apenas uma máscara incolor. Eu gosto de usar esse aqui, que é o Brow Set da MAC na CoverGirl Boy, vocês já estão cansados de escutar eu falar, porque ele combina com o tom do meu cabelo. E a minha sobrancelha natural, ela é bem escura. Então, pra mim, eu gosto de fazer essa correção de cor. É mais de cor mesmo, eu não trago tanto preenchimento, porque eu gosto que fica mais natural com o meu tipo de cabelo. Mas é totalmente opcional. Na verdade, todos os passos, né, de uma maquiagem são opcionais. Você tem que fazer o que fica melhor pra você. E eu vou passar ele bem levinho, só pra dar uma corrigida na cor, mas eu não quero preencher muito a sobrancelha. Eu gosto de deixar ela bem penteadinha pra cima, pra dar um ar
mais jovial, e também de que a sobrancelha era mais volumosa. Agora eu vou fazer desse lado. E agora eu vou direto para os olhos para continuar. O terceiro produto que eu vou usar vai ser uma paleta de sombras, porque eu gosto muito de sombra, eu acho que realmente faz uma diferença. Eu vou usar essa aqui da NARS, essa é a Afterglow. Eu tô apaixonadíssima nessa paleta, eu achei ela muito linda, ela já tava na minha lista há muito tempo, realmente ela atendeu todas as minhas expectativas. Eu vou usar uma sombra só e vou aplicar com o dedo mesmo, pra ficar realmente só uma corzinha pra dar uma levantada no olhar. Eu vou usar esse tom daqui, que ele se chama Push It, que ele parece muito dourado aqui, né? Mas quando você aplica, ele tem uns brilhos rosados que eu achei linda. Eu acho que é a sombra que eu mais gostei nessa paleta. Uma das, né? Porque, sinceramente, eu gostei de todas. Então eu vou aplicar ela com os dedos em toda a pálpebra, dando uma espalhadinha. Se você preferir utilizar um pincel, pode usar um pincel também, talvez seja até um pouco mais rápido, mas eu quis fazer uma coisa bem prática pra você fazer às vezes dentro de um carro, dentro de um ônibus, bem pra praticidade mesmo. Esse lado aqui eu vou passar com esse dedo, que acho que o acabamento fica um pouco melhor. Ó, mostrar bem de pertinho pra vocês como que ela fica. Ela é bem sutil, ela é um douradinho com uns brilhos rosas, mas quando bate a luz você vê todos os brilhos diferentes. Eu vou subir só um pouquinho por conta do meu formato de olho, pra aparecer um pouco mais. E ela é uma sombra muito macia, ela é bem fácil de espalhar. Opa, borrei um pouquinho aqui. Só dar uma corrigidinha aqui. E nos olhos vai ser isso. De sombra, né? O quarto produto que eu vou usar vai ser máscara de cílios, que pra mim também é um item indispensável em toda a maquiagem que eu faço. Deixa o olhar mais vivo, mais atento. É um dos meus produtos favoritos. Eu vou usar essa aqui da KVD Vingo Beauty. Ela é a Go Big or Go... Ela é a Go Big or Go Home. A KVD Vingo Beauty, pra quem não sabe, é a antiga marca da Kat Von D. Ela saiu da marca e agora ela mudou de nome pra continuar com os produtos, mas ela não faz parte mais da empresa. E máscara de cílios eu aplico com vontade pra deixar com os cílios bem volumosos, bem alongados, realmente dá um destaque. Tô tentando não borrar muito a máscara pra ficar... pra realmente não dar trabalho, né? Pra ser uma maquiagem mais prática. E o quinto e último produto vai ser um batom que você pode dobrar a funcionalidade dele pra ser como um blush também. Então eu vou passar primeiro ele como blush só pra dar uma coradinha, depois eu vou aplicar ele nos lábios. Certifique-se de que sua mão não tá suja de sombra ou de máscara de cílios pra não estragar sua maquiagem. Esse aqui, ele é um batom da Revlon. Eu tenho ele há muitos anos e parece que ele não acaba nunca. Esse é na cor 240 Striking Gente, muito difícil, peraí. Striking Spectacular. Número 240, tá bom? Ele é um tom de melancia. Aqui na câmera tá pegando um vermelho muito forte, mas ele é tipo melancia mesmo, um tom muito bonito. E ele tem um cheirinho de menta maravilhoso.
Quando você vai dobrar produtos, dobrar a funcionalidade de produtos, é sempre bom você ir com calma, porque ele foi um produto feito para a boca. Então, se você for aplicar na bochecha, vai com calma, faz de um lado primeiro e depois faz do outro para não manchar. Então, eu vou começar aplicando aqui, espalhando com o dedo mesmo, só para dar aquela coradinha, aquela cara de saúde. Ai, gente, olha o barulho de obra aí. Aplicar um pouquinho aqui. Eu tô olhando pro lado que eu tô olhando pra imagem. Estou usando vocês como espelho. E um pouquinho desse lado. Bem suave. Se você achar que tá muito marcado, volta com a esponjinha e dá uma suavizada. Deixa eu ver de perto como que tá. Pessoalmente tá ótimo, tá bem natural, bem cor de saúde, nem parece que eu passei um produto, parece que é natural mesmo. E eu vou passar ele nos lábios, dando uma espalhadinha pra ele ficar mais suave também. E eu gosto muito desse batom porque ele é mate, então ele fica ótimo como blush também, porque ele tem uma funcionalidade muito boa. Eu nunca usei ele como sombra, mas eu acho que ele também funcionaria super bem, porque ele espalha bem, ele esfuma muito bem e ele é bem cremosinho. E é isso, a maquiagem de hoje é bem simples, bem nada, aquela maquiagem de não sou maquiada, que lá fora eles falam no makeup, makeup, parece que você não tem nada, bem simples, bem natural. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado, não se esqueça de se inscrever no canal se você ainda não for. Deixa um like aqui embaixo que ajuda muito o canal. E por favor, sempre comenta pra mim o que, que você gostou mais. Se teve alguma coisa que você não gostou também, ou uma sugestão. Nesse tipo de maquiagem, eu quis trazer apenas 5 produtos pra ser uma coisa assim mais rapidinha. Mas você pode usar mais ou menos. Vai muito de pessoa a pessoa. Talvez usaria o iluminador também. Mas assim, um iluminador bem suave, não aqueles que são muito fortes. Pra dar aquele vício na pele, pra dar realmente uma iluminada, né? Porque eu acho que ele fica muito bonito e ele dá um ar de naturalidade também, né? Se você for com a mão bem levinha. Eu vou deixar no box também o meu Instagram, pra quem quiser ir me seguir por lá. Pra gente ficar mais pertinho, que é uma plataforma que você, né, usa mais no dia a dia. Então é isso. Tchau!